deputados, a todas e a todos. Está basicamente tudo dito. Como podem imaginar, está muito bem dito. As minhas amigas e os meus amigos que aqui estão, e trocar-se-ão com toda a razão de ser, como é que é possível dizer tudo isto que o Jorge disse em 75 páginas desta dimensão. Mas a verdade é que... Mas eu posso garantir que tudo aquilo que ele disse está dito de uma forma muito mais imperfeita aqui nesta edição. Eu queria dizer que tenho, portanto, um gosto muito grande em que todas as pessoas que aqui estão estejam aqui hoje. São, na grande maioria, a sua esmagadora maioria, pessoas que eu conheço e de quem gosto. E as pessoas de quem eu não conheço, não quer dizer que não gosto. Portanto, fico muito satisfeito por termos podido encontrar aqui. Segundo lugar, poder publicar um livrinho, sendo o Catarino o editor, é uma coisa muito emocionante para mim, por aquilo que ele disse. Está dito, não vale a pena continuar nesse registro, que eu continuaria com muito gosto, mas não vale a pena. E em terceiro lugar, esta apresentação questionadora por parte do Jorge Bandeira é um privilégio, e eu acho que é um privilégio para todas as pessoas que aqui estão. Para mim foi um grande privilégio poder ter tido esta interlocução, que eu gosto sempre de ter com o Jorge e que se tem vindo a desenvolver ao longo do tempo, e isso é bom para mim porque aprendo. Havia uma coleção de livrinhos quando eu era miúdo, que era uma coleção de livrinhos que um primo meu tinha e que se chamava a coleção Seis Balas. Não sei se algumas de vocês se lembrarão, eram os livrinhos de cowboys, aquela que se chamava livrinhos de cowboys, e que era a coleção Seis Balas. Tinham mais ou menos este formato, mas era menos elegante. Não, editados pela Deriva, nem sei quem é que estava aqui. E tinha de 5 em 5 páginas um boneco que ilustrava aquela passagem da história onde o cowboy matava um índio, inevitavelmente, era sempre assim. Este livrinho não é propriamente uma homenagem à coleção Seis Balas, mas é um livrinho que procura ter... municiar as pessoas com algumas balas para o debate destas questões, onde não temos que nos matar, não temos que matar o argumento dos outros, mas temos que estar municiados com argumentos para a nossa reflexão. Isto dito, eu queria só, porque está tudo dito, de facto, o livro já foi mais do que apresentado, eu não queria apresentar o livro, queria só dizer duas coisas breves a respeito deste livro. O primeiro, duas coisas e uma introdução. A introdução é esta. O Zé Soeiro, que é um queridíssimo amigo e um queridíssimo camarada e um queridíssimo companheiro de bancada parlamentar nesta altura, mas mais do que tudo é um queridíssimo amigo, o Zé Soeiro um dia telefonou-me e disse-me: epá, estamos a fazer uma coleção sobre esta coisa de desobedecer e tu podias fazer aqui uma coisa sobre desobedecer. Pá, esta coisa de desobedecer à União Europeia, mas eu não sei muito bem se devia ser à União Europeia ou se devia ser na União Europeia. O que é que tu achas? Como é que a gente podia fazer? Era na ou era a? Eu não respondi nessa altura, pelas razões que o Jorge há bocadinho disse, porque formular a coisa de uma maneira ou formular de outra tem um alcance bem diferente. E é verdade que o Jorge tem também razão quando diz: depois da ruptura já não há desobediência. Quer dizer, ou há, como diria o Clausewitz, há desobediência por outros meios, né? Muito mais... Há confronto. Pronto, há confronto, justamente. Eu creio que justamente esta dificuldade que o Zezinho, como eu te chamo, e eu próprio tivemos, e tanta gente tem na formulação da questão, é que esta realidade do confronto com as chamadas regras europeias, a ortodoxia que nos governa, não interpretem isto mal agora, nesta fase tão importante do país, mas, na verdade, esta ortodoxia que nos governa no espaço europeu, o processo de confronto é um processo de contínuo. É um processo de contínuo, porque ele começa justamente com a capacidade de, por dentro,
levar até ao limite a capacidade de confronto, e essa capacidade de confronto chega a um momento em que o limite é ultrapassado, e isso passa por sair do euro, passa por sair da União, passa por romper com as regras estabelecidas. Eu acho, com toda a franqueza, que isso hoje é uma exigência, essa desobediência é uma exigência, estou muito convencido disso. E há bocadinho, quando estava a preparar esta apresentação, pus aqui quatro coisas. Não, três coisas. Três coisas que acho que justificam esta a força da necessidade de desobedecer. Desobedecer neste contexto. Primeiro, acho que impõe-se desobedecer por razões de pura racionalidade económica, se quiser. Ou seja, na verdade, não desobedecer, mais tarde ou mais cedo, e mais cedo do que tarde, condena-nos enquanto país, enquanto sociedade, enquanto comunidade, a vivermos reféns de algo que nos sufoca. E é isso. É a dívida, desde logo, como, digamos, o objeto material, se quiserem, que nos retira a capacidade de respiração. Sabendo que vinha aqui apresentar o livro, lembrei-me que no outro dia esteve aqui o Nuno Rodrigues a fazer a apresentação de um livro sobre peixes que resultam da sua atividade de mergulhador. Mergulhador. A pesca. Como é que não é pesca submarina? É mergulhador. Biólogo marinho, mas depois biólogo marinho tem que ser lá dentro, claro. E portanto, isto é um bocadinho como um mergulhador que tem que fazer pesca submarina para comprar o oxigénio que não tem. E, portanto, ele mergulha sem oxigénio porque não tem, porque tem que ir buscar o peixe para comprar o oxigénio que não tem e acaba por morrer, porque manifestamente nunca vai conseguir resolver a situação. E, portanto, eu acho que há razões de pura racionalidade económica, de puro bom senso económico, que nos levam a equacionar, a pôr nos nossos horizontes a necessidade de, com mais intensidade ou menos intensidade, desobedecer a isto. Segundo, por razões políticas. E as duas coisas vão ligadas, evidentemente. Ou seja, esta condição em que vivemos, neste quadro europeu que se tornou um quadro, como é que se diz, punitivo, disciplinar, é um quadro onde, como já foi dito quer pelo Catarino, quer pelo Jorge, é um quadro onde a democracia se fragiliza, mesmo sem nós darmos conta. A democracia fragiliza-se, e fragiliza-se porque justamente as escolhas se tornam cada vez mais limitadas, quer dizer. Eu, aliás, não sei se no livro digo isso, mas acho que nós estamos a viver um período que é muito semelhante àquele que, por volta do século XIX, se viveu nas monarquias, que deixaram de ser monarquias absolutas e passaram a ser monarquias constitucionais, e em que, na literatura, isso ficou conhecido, para alguns, como monarquias limitadas. Justamente porque já não era bem monarquia como tinha sido, não é? E eu acho que nós estamos a viver um período de democracia limitada. Nesse sentido, portanto, as democracias estão reduzidas no seu espaço de escolha. Nós hoje somos confrontados com a necessidade de escolher entre dois caminhos para chegar ao mesmo fim. Portanto, duas formas de atingir o mesmo objetivo. Mas o objetivo, esse não se escolhe. Está pré-determinado. E, portanto, o espaço é reduzido. Bom, portanto, por razões políticas. E em segundo lugar, e em terceiro lugar, eu também acho, eu também sinto este, digamos, este desafio da desobediência, em nome da verdade e em nome da Europa. Em nome da Europa por uma razão muito simples. É porque eu creio, nisto o nosso diálogo é, como já perceberam, vivo, eu creio que, na verdade, a Europa já não é o que era. Eu afirmo essa convicção. Eu nunca tive grandes ilusões quiméricas a respeito do chamado projeto europeu, que era uma coisa celestial, angélica e enfim, não é nada disso, mas é verdade, do meu ponto de vista, que a correlação de forças que havia, digamos, no final da Segunda Guerra Mundial, durante os anos 50 e 60, era muito diferente daquela que é hoje, e nisso não há como dizer as coisas como elas são. A social-democracia europeia teve uma responsabilidade do tamanho do mundo,
nessa mudança da relação de forças, e nessa fase anterior havia efetivamente, digamos, presença de uma preocupação por coesão, por coesão social, por coesão territorial, por convergência. Não, era para que o mercado pudesse funcionar, claro, era, mas estava lá presente. E, portanto, eu acho que isso é assim. Portanto, em nome dessa Europa, quer dizer, dessa preocupação por um projeto europeu que tenha como valor guia, mesmo que seja por razões instrumentais, as necessidades de coesão, de justiça, de convergência. E em nome da verdade, e este ponto é muito importante, porque aquilo que temos hoje, acho eu, sinceramente estou convencido, e acho que o presente nos está a demonstrar isso de uma maneira bárbara, aquilo que nós temos hoje diante de nós é uma situação de desintegração europeia. Ou seja, vejam, por exemplo, como exemplo mais, por isso é que eu utilizei a palavra bárbara, vejam o que está a acontecer com a chamada crise dos refugiados. E como a incapacidade, não é incapacidade, é a falta de vontade, a estratégia deliberada de não haver uma qualquer política de escala europeia para dar resposta ao desafio que está a ser colocado pelas multidões de pessoas que fogem da guerra, que fogem da fome, que fogem da miséria, que fogem da indignidade e vêm para a Europa à busca do Eldorado, e como a Europa, pura e simplesmente, não existe desse ponto de vista. O que existe é, cada vez mais, a construção de barreiras, de muros, de muros físicos, de muros legais, de muros administrativos, de muros policiais, de muros militares, etc, etc, etc. E, portanto, na verdade, são os operadores dessa desintegração europeia que reclamam depois que, em nome da integração europeia, há regras para cumprir e todos temos que cumprir as mesmas regras quando isso toca designadamente à questão da disciplina orçamental ou da disciplina ou da ortodoxia económica, etc. E, portanto, é em nome da verdade daquilo que é hoje a realidade. A verdade daquilo que é hoje a realidade é a de que, sujeita a esta lógica, a Europa se está a desintegrar enquanto projeto. Não existe isso, é uma mentira, é um embuste. Pronto, e o melhor é ficar por aqui, porque senão isto depois começa a entusiasmar e alguma coisa. E, portanto, eu creio que neste contexto, a análise que eu faço, acho que o Jorge também converge nisso, é de que os países periféricos, como Portugal, estão, de alguma maneira, amarrados a uma condição que é a da inserção pela periferização cada vez mais periférica. Eu acho que é isso que está a acontecer com Portugal. E acho que é isso que, enfim, acontece fatalmente com a Grécia, acontece fatalmente com outros países que estão na mesma condição que nós. Bom, portanto, é por isso que eu acho que a questão da desobediência se coloca, porque eu acho que a política de confronto com a União Europeia vai acontecer, preparemo-la nós, ou seja-nos ela imposta por Bruxelas, por Berlim, pelas praças financeiras offshore, por que for. Bom, e depois aqui eu ia sintetizar algumas coisas, mas o Jorge já o fez. Só queria insistir em mais dois pontos, para terminar. Primeiro, o Jorge passou rapidamente aqui para um ponto que era a da questão da ética dos princípios e da ética dos resultados. E eu queria sublinhar esse ponto. Eu tenho aquela costela que ele já identificou, que o Catarino também já identificou, tenho esse rótulo da cabeça, é assim, e eu tenho muito, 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 gosto muito desse rótulo, que é de dizer que eu pertenço às coisas lá dos católicos progressistas, não sei o quê. Até podiam dispensar o progressista, porque, enfim, não. Enfim, pronto, ok. Mas a verdade é esta. Para lá da questão da ética dos princípios e, portanto, desses valores últimos que têm a ver com o bem comum, que têm a ver com a dignidade das pessoas, etc. E, sobretudo, portanto, com a centralidade dos pobres nas opções políticas que fazemos. E isso, acho que tem uma palavra, chama-se esquerda. Eu acho que há uma outra questão que se coloca aqui do ponto de vista da escolha de modos de agir, isto é, de escolhas éticas, que é a questão dos resultados. Porquê é que eu digo isto? Por uma razão que creio que todas e todos certamente estaremos de acordo. É que eu acho que o discurso da obediência, em matéria europeia, o discurso da obediência que tem sido seguido em Portugal, isto é, o discurso do bom aluno, o discurso do aluno obediente e que evidencia exuberantemente as virtudes da obediência,
para cativar, é o chamado aluno graxista, portanto, que é, põe a coisa exuberantemente em termos de virtudes de obediência, que é para cativar a simpatia e, portanto, a boa vontade do prof que o está a vigiar. Isto é não só uma coisa, é não só um dispositivo de infantilização, mas é mais do que isso. Como é que eu ia dizer? É uma posição, é um discurso, é uma posição que fragiliza a nossa capacidade de negociar com quem manda. Com quem manda. Isto é, eu acho que basicamente é ignorar, ao sermos tão bons alunos, ao cumprirmos muito mais do que a Troika quer, ao cumprirmos o programa custo o que custar, blá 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 blá, nós podemos agradar aos líderes políticos formais que representam as chancelarias e os governos. Mas não podemos ignorar que, em última análise, quem determina a nossa sorte não é tanto a senhora chancelarina ou o senhor Prime Minister não sei quantos, é muito mais quem não tem lealdade com ninguém, a não ser com a sua vantagem no dia da bolsa. E, portanto, é ignorar a volatilidade de um poder que é um poder que vive basicamente da especulação. Portanto, nós podemos ter muito bons alunos para quem manda politicamente na Europa, mas isso não nos pode fazer ignorar que quem manda economicamente na Europa nem são sequer os líderes políticos. São aquilo a que se chama misteriosamente os mercados. E os mercados não devem lealdade a ninguém, muito menos aos bons alunos. Querem lá saber se o tipo é bom aluno ou mau aluno. Se der para dar lucro, investe. Se há uma margem de incerteza, desinveste e passa para o outro lado. Acabou. Não há cá lealdades. Deslocaliza-se, faz o que precisa fazer. Portanto, eu acho que, do ponto de vista da inteligência, da razoabilidade, do bom senso, da prudência, né, desobedecer é a atitude mais certa. Finalmente, para não fugir às perguntas que foram colocadas, eu só quero dar duas achegas rápidas. A primeira é esta. O Jorge tem uma grande sintonia com... Eu tenho uma grande sintonia com aquilo que pensa o Jorge a propósito dessa fantasia que é a contraposição entre o federalismo mau e o federalismo bom. Eu estou em grande sintonia com ele. Mas há uma coisa de que eu parto e que, enfim, aprendi um bocadinho nos diálogos que em anos passados fiz com o Miguel Portas e com outra gente, que é isto. Eu gosto ou não gosto, queira ou não queira, constato que há processos de europeização das nossas circunstâncias. Eu posso comungar, e em muito eu comungo com o Jorge, da crença na bondade do pequeno, do fragmento, daquilo que é a unidade identitária, onde nos conhecemos melhor, etc., onde há povo que se identifica como sendo um povo. Eu acredito nisso e bato-me por isso. Mas reconheço que, queira eu ou não queira, há processos de europeização económica, cultural, social, jurídica, institucional, whatever. Estão aí, processos que estão aí. E, portanto, posso eu, em nome de uma utopia de autodeterminação, de uma utopia boa de autodeterminação, posso eu
desistir de atuar aí nesse nível, de que eu não gosto, mas que está aí e que, que molda as minhas e as nossas vidas, eu acho que essa questão é uma questão complicadíssima. Complicadíssima. Tanto que o Miguel berrou comigo e tanto que eu berrei com o Miguel a este respeito. E eu, claro, eu tinha sempre razão, evidentemente, mas ele sabia muito mais do que eu, e essa é que é a grande verdade. Portanto, a questão da desobediência organizada é uma questão de, como é que eu ia dizer, de inteligência tática. Quer dizer, se nós temos a noção de que isto não vai lá com bons alunos, se nós temos a noção de que isso só nos apouca, isso só nos sufoca, aprendemos também com a experiência grega, entre outras coisas, que ter o horizonte de desobedecer sozinho não dá. Eu não faço a mínima ideia, a Marisa talvez pudesse dar aqui uma ajuda, mas eu creio que passou em algum momento pela cabeça do Tsipras, do Varoufakis, enfim, da direção grega, terá em algum momento passado pela cabeça, acredito que tenha passado pela cabeça, que haveria algum apoio, ainda que ligeiro, por parte da França, por parte da Itália, Holanda, Renzi, talvez pudessem dar uma ajudinha, pequenina que fosse. Bom, a ironia da história é que foi como foi, não é? De maneira que eu acho que a desobediência organizada é isto, é juntar forças, pá. É juntar forças. Eu acho que, quer dizer, que ter uma política europeia pode fazer parte da desobediência à União Europeia. Ter uma política europeia, isto é, ter uma política para a nossa presença na Europa. E que essa política passe justamente por criar laços privilegiados com quem, em condição periférica, está confrontado com o mesmo tipo de situações que nós temos. Pá, isto passa por diplomacia como passa por movimentos sociais. Quer dizer, desse ponto de vista, os atores podem ser os mais formais e palacianos de todos e os mais, como é que se diz, turbulentos e mais informais de todos. A rua europeia a funcionar. Tivemos o sonho de que isso acontecesse com os fóruns sociais e não sei o quê. Não deu. Não deu. Mas há coisas a acontecer. Que diabo? Há muitas coisas a acontecer em muitos países da Europa onde há grandes transformações políticas que estão a emergir e estão aí presentes. E, portanto, eu acho que juntar essas forças... Para vos provocar e para terminar, eu acho que, em última análise, eu sei que isto é uma grande provocação e não quero que ninguém me leve a mal o que eu vou dizer, mas se levar o problema é vosso, e é basicamente isto. O que eu acho que é preciso fazer... agora não ponham tudo com minúsculas, isso é que eu vos peço. É construir um bloco de esquerda na Europa. Ponham tudo com minúsculas, ok? Portanto, ou seja, é um bloco social, político, ideológico, de grande maleabilidade, de grande capacidade federadora, que seja capaz de agir nesta perspectiva. E, finalmente, a última coisa tem a ver com linguagem. O Jorge detectou bem... Eu até pensava que ele ia gostar mais. Fiquei um bocadinho decepcionado com esta reação do Jorge. Mas é a vida, é assim. Há muita injustiça nisto. Porque eu acho, quer dizer, eu acho que resgatar... Não é resgatar, não é. Roubar a linguagem que foi apropriada pelos nossos adversários, ir lá e tirar-lhes as palavras e dizermos estas palavras também são nossas. Não é? Fazer isso eu acho que é uma coisa que é muito importante na luta política e sobretudo na luta ideológica. E é por isso que eu digo, e o Jorge está de acordo com isso, como já nos deu conta, eu acho que, por exemplo, a expressão reformas estruturais é uma daquelas que merece uma boa luta argumentativa. Porque nós sabemos o que é que significa a expressão reformas estruturais na linguagem comum. Significa desemprego, significa privatizações, significa flexibilização da legislação laboral, significa...
Mas a palavra, desculpem, a expressão reformas estruturais, pode querer dizer outra coisa completamente. A criação do Serviço Nacional de Saúde foi das mais importantes reformas estruturais que se fez há algum mês no nosso país. Foi talvez a mais importante das reformas estruturais. Não é? E, portanto, a expressão reforma estrutural pode ser uma expressão disputada. Eu sou muito adepto da disputa do significado das palavras. Como diz o nosso grande Moretti, as palavras são importantes. E eu acho que elas são mesmo importantes. Preciso ir lá buscá-las. Como, por exemplo, a palavra desobediência. A palavra desobediência é uma palavra que é muito antipática porque na nossa memória educativa está a ideia de obedecer. Está a ideia de pá, sermos umas pessoas, enfim, como é que se diz? Bem comportadas, não é? Bons alunos, desde logo e tal. E portanto, eu posso partilhar convosco o desconforto, a alergia epidérmica que esta palavra causou nos ambientes políticos onde me tenho movido quando começámos a utilizá-la. Mas eu acho que é preciso justamente ir buscar essas palavras que ou foram apropriadas ou são palavras malditas e trazê-las para o seu significado real, que é um significado de síntese de atitude, de síntese de vida. E, portanto, desobedecer. Desobedecer é pela negativa. É. Mas é sempre em nome de alguma coisa. É sempre em nome de alguma coisa. Não é rebeldia pela rebeldia, pá. Isso não existe. Isso não existe. Ou melhor, pode existir, mas quer dizer, mas é totalmente fogofado, não é totalmente inconsequente. É. A rebeldia, a desobediência são sempre em nome de outra coisa, são sempre em nome de alguma coisa. Não é? E portanto é sempre pela positiva também. A questão da desobediência que eu aqui trato a propósito da questão da União Europeia pode-se colocar, a coleção tem a coleção que o António Luís Catarino edita tem a ver com várias esferas das nossas vidas em que a desobediência aparece como um horizonte, eu acho que ela se coloca, haja lei aplicada, não, haja lei não aplicada ou não haja lei nenhuma. É a desobediência contra as práticas, é a desobediência contra as políticas, é a desobediência contra o senso comum, é a desobediência contra as... uniformizações culturais e é também desobediência à lei. E é também desobediência à lei. É. Para isto há uma frase que eu nunca esqueci, escrita pelo Boaventura de Sousa Santos, que eu acho que é uma frase muito certeira, devo dizer, muito certeira, que utiliza um jogo de palavras, sendo ele um mestre nessa estratégia retórica, outra estratégia de escrita, dizia ele a propósito da questão, escreveu ele a propósito dos direitos humanos o seguinte, eu cito de cor: habituámo-nos a sacralizar o direito e a trivializar os direitos. E agora temos que fazer exatamente o contrário. Temos que sacralizar os direitos e trivializar o direito. Quer isto dizer? Portanto, a questão da legalidade, a questão das instituições, a questão da oficialidade não pode ser nunca um obstáculo ao primado da dignidade, ou se quisermos, ao primado da dignidade e do bem comum. Não é? E, portanto, se for necessário infringir a lei em nome da justiça, em nome da dignidade, em nome do bem comum, esse é o caminho. Foi sempre assim. Não houve nenhum direito das pessoas, individuais ou em grupo, que não tivesse nascido justamente da desobediência à lei estabelecida. Foi sempre assim. Não é? O direito à greve, ou o direito de voto das mulheres, ou o direito, enfim, à cultura, resultaram sempre de insubordinação, resultaram sempre de desobediência à lei estabelecida. Foi sempre assim. Ou às práticas estabelecidas. E, portanto, eu assumo a responsabilidade da grandeza do ato de desobedecer. Da grandeza do ato de desobedecer. Nós não teríamos hoje, há bocadinho
o Jorge falava do MFA e dos 3Ds. Nós hoje não teríamos direitos, como temos pelo menos formalmente, não é? Nós hoje não teríamos instituições, nós hoje não teríamos regras, nós hoje não teríamos condições de vida que temos se no passado alguns ou algumas não tivessem estragado as suas vidas desobedecendo àquilo que era regra, fosse regra jurídica ou regra social. Dou sempre o mesmo exemplo, e agora até vem a propósito porque é em moda fílmica, se não houvesse um conjunto de mulheres que num determinado dia se decidiu atirar-se para debaixo dos cavalos nas corridas lá em Ashcroft ou em qualquer sítio, e não tivessem estragado as suas vidas dessa maneira, qualificadas depois como histéricas, como mal casadas, como blá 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 blá, né? Provavelmente nós estaríamos ainda hoje numa fase mais incipiente daquilo que, apesar de tudo, é incipiente, que é o reconhecimento da plena dignidade dos seres humanos que são do sexo feminino. Portanto, isto para dizer, enfim, portanto, que eu acho que a atitude da desobediência é uma atitude de enorme grandeza que se coloca em todas as esferas, seja contra a lei estabelecida, seja contra a lei estabelecida mas não aplicada, seja sem lei estabelecida. E em todas as escalas. Eu, neste caso, apenas me limitei a 75 páginas pequeninas a falar da escala europeia, mas acho que a coleção tem esse enorme mérito que é estudar isso ou analisar isso em muitas outras esferas. Por exemplo, o Bruno Cabral e o João Mineiro já editaram um volumezinho, igualzinho a este, muita gente, sobre desobedecer às praxes. E eu quero dizer que houve uma apresentação do livro em Lisboa e aquilo não correu muito bem. Aquilo não correu muito bem. Porque justamente, e não se trata aqui de desobedecer à lei. Houve um boicote completo, absoluto. Enfim, pronto. Portanto, isto para dizer que justamente este desafio da desobediência é um desafio que não dá prémio social. Pode dar prémio social por vir aqui um conjunto de amigos que vêm aqui ouvir-nos. Mas quem a assume na prática está tramado. Sabe o que é? E pronto, não é? Temos que jantar, não é verdade? Olá!